Oi, boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Sim. Tudo bem? Vocês estão escutando bem a tia Eveline? Sim ou não? Sim. Estão? Vamos combinar o seguinte? Primeira coisa, desligar o microfone, tá? Vamos desligar o microfone para todo mundo conseguir escutar o que a tia Eveline e o tio Elton estão falando com vocês. Tá bom? Vamos chamar o tio Elton? Vamos? Vamos contar até três? Um, dois, três e... Boa tarde, tio Elton! Olha ele aí! Boa tarde, Jardim 2, tudo bem? Quero convidar todo mundo para pra começar a nossa aula, tá bom? Se tiver sentado, levanta, tira a cadeira do lugar, tira a mesa, deixa o espaço aberto. Para não se machucar, tá bom? Sim. Então, vamos ficar em pé. Quem está com a câmera desligada, o tio vai pedir para ligar, para a gente acompanhar vocês, tá bom? Então, vamos ficar em pé, juntar a mão para fazer oração, fechar os olhos. Vamos lá? Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Muito bem, muito bem. Então, olha só. Não consigo. Já nessa aula, o tio Elton mandou no e-mail alguns materiais que nós vamos utilizar hoje, que foi copos descartáveis, né? Lápis de cor ou palito de picolé. Verdade. Tá bom? Hoje a atividade é bem simples, porém vai trabalhar o nosso equilíbrio, tá? Hoje nós vamos fazer o desafio do equilíbrio, tá bom? Mas antes do desafio do equilíbrio, nós vamos tirar um pouquinho da preguiça, né, tia Elton? Verdade. Então, nós vamos fazer o nosso alongamento. Você vai tirar a cadeira, vai levantar, vai ficar em pé, para a gente poder fazer o alongamento, tá bom? Depois do alongamento, a gente vem com a atividade do copo. Vamos lá? Preparado? Sim. Então, vamos lá, tia Elton. Para começar, vamos esticar a mão lá na frente. Estica o bracinho. A outra mão vai segurar a ponta dos dedos. E vamos contar em inglês, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5. Outra mão. Segura na ponta dos dedos. Contou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esticou os dois braços lá na frente. Vai abrir e fechar. Abrir e fechar as mãos. Abriu, fechou. Abriu, fechou. Vamos contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, ó, braço esticado. Vai movimentar só a mão, ó, só o punho. Não é para rodar o braço. O braço parado, só a mãozinha vai movimentar. Vamos lá? Esticou as duas mãos e só o punho vai movimentar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pro outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Muito bem. Cotovelo ao lado da cabeça. A outra mãozinha segurou o cotovelo. Não é para ficar deitado, ó. Tem que ser esticado, corpo reto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. Agora com o outro braço. Cotovelo lá em cima. A outra mãozinha segura no cotovelo.
E vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Agora a mão, segura na cabeça e vai inclinar bem devagar a cabeça para o lado. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Trocou. Agora a outra mão. Do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Juntou a mão. Vai colocar no queixo e vai virar a cabeça para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Agora, bem devagar, vai movimentar a cabeça. Ó, bem devagar. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. O braço vai passar ao longo do corpo. A outra mão segura o cotovelo. Lembrando, ela não pode ficar caindo. Olha aqui, ó. O braço não é aberto, tá bom? Abre o bracinho. Vai fechar. Vai lá do outro lado. Deixa eu ver. Quem consegue? De novo, Evelyne, ó. Olha aqui pra ti, ó. Tá aberto, vem, ó. Fechando. Olha pra ti, Evelyne, ó. Abriu. Isso, aqui, ó. Não vira só um pouquinho, não. Deixa aí. Esse aqui é o braço que passa na frente. Muito bem. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Trocou. O outro braço, ó, tá aberto. Fechou. Na frente. Segurando o cotovelo. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Uma mãozinha vai segurar na cintura. A outra vai subir e vai inclinar junto com o corpo. 1, 2, 3, 4. Vai segurar na cintura. A outra vai subir e vai inclinar. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. As duas mãozinhas na cintura. Barriga para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Continua com a mão na cintura. Bumbum lá atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Continua com a mão na cintura. Abre um pouquinho a perna. Vai movimentar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Pro outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Continua com a perna aberta. Abraçou. Vai movimentar só a parte de cima, ó. A perna fica parada e a parte de cima movimenta e segura. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Do outro lado. Virou, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Agora bem devagar, movimento para um lado, para o outro. Um lado, para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Aê! Esse foi o nosso alongamento. Agora a próxima parte da aula
Vai ser o nosso desafio do equilíbrio. Como a Tchevelinha tinha falado, o Tchevelinha pediu os materiais, que foi copo descartável, o lápis de cor ou o palito de picolé. Quem separou esse material, já pode pegar, tá bom? E a Tchevelinha vai explicar como vai ser esse desafio. Pegaram o material de vocês? Olha só o que que acontece. A gente vai explicar aqui pertinho para vocês, só para ter uma noção do movimento com o palito, tá? E aí, a atividade em geral, a gente vai para o chão e aí cada um vai fazer na sua casa, tá bom? Então, deixa a cadeira de lado, deixa o espaço reservado, porque a nossa atividade vai ser no chão, tá bom? Primeiro, você vai colocar um copo ao lado do outro, certo? E aí você vai encaixar, ó, o seu palito. Tá vendo? Encaixar o palito. Só que vão ter outros copos à frente enfileirados. O que é que nós vamos ter que fazer? Nós vamos começar a nossa atividade utilizando as mãozinhas, tá bom? Então, olha só. Pegou o palito com a mão. Você vai ter que levar ele pro copo que tá sem o palito. E vai ter que encaixar sem deixar cair. Muito fácil, Tchevelinha. Será que você vai conseguir? E aí, a gente pode usar o dorso na mão. Ah. Palma na mão. Certo. Tá? Se tiver muito fácil, você vai com os 4 dedinhos, 3 dedinhos, 2 dedinhos, 1 dedinho. Tem várias formas de você fazer com as mãos, tá? Vai dificultando um pouquinho mais. Vamos lá, Tio Elton? Vamos. Então vamos lá, galera. Olha aqui, ó. Vamos fazer duas colunas. A primeira, a coluna de copo com o palito. E a segunda, coluna de copo sem o palito. Por isso que a Tchevelinha falou que nós íamos utilizar o chão, tá bom? Traz mais copo, Tchevelinha. Forma a sua fileirinha. Na fileira que o Tio Elton está, vai ser a fileira dos palitos, tá bom? Cada dupla de copo vai ter o palito. Essa fileira vai ser a fileira que vai ficar sem os palitos. Então, vocês precisam fazer duas fileiras. Uma com palito e a outra sem palito, tá bom? Quem está conseguindo? Fizeram? Tá tudo bem? Quem tá com a câmera desligada, se quiser ligar a câmera pra gente poder estar visualizando, tá bom? Vamos lá? Tio Elton, tá pronto, Tio Elton? Tô pronto, eu posso começar, Tchevelinha? Pode sim, olha lá, o Tio Elton vai começar a atividade dele, utilizando o dorso ou a palma da mão, Tio Elton? A palma. Olha lá, ó, a palma da mão. Então eu vou pegar dessa fileira, que tá com palito. Observa que o Tio Elton tá pegando a fileira, o palito da fileira do lado esquerdo, tá? E aí ele tá levando o palito pra fileira do lado direito. Vocês já sabem qual é o lado direito e o lado esquerdo do seu corpinho, tá? Vamos lá, então. Sem deixar cair, né, Tchevelinha? Não, não pode deixar cair, não. Então tá bom. Muito bem, o Tio Elton já conseguiu o primeiro. O primeiro já foi. Agora eu vou usar dois dedos só. Não pode cair, né? Não pode, Tio Elton. Se deixar cair, vai pro próximo, tá bom? O segundo já foi, Tchevelinha. Muito bem, muito bem. Agora o terceiro. Eu tô vendo o João fazendo, Tio Elton, o João Pedro. Eita, que legal. Parabéns, João Pedro. A Emanuele. Muito bem, gente. Consegui, Tchevelinha. Olha, Tio Elton, já terminou. Que legal! Agora eu quero ver a Tchevelinha fazendo. Será que ela consegue? Eu vou fazer, Tchevelinha. Eu acho que ela consegue, que eu não tô treinando. Ó, a Tchevelinha vai usar dois dedinhos, tá bom? Aham. Porque eu vi que você usou, Tchevelinha. Aham. E aí foi muito fácil, com os 4 dedinhos. Tá, tá bom, pode usar dois. Vou usar dois dedinhos. Olha aí, que esperta. Ó. Parabéns, já foi. Um dedinho, Tio Elton. Agora a NASA vem, Tchevelinha. Um dedinho, Tio Elton. Parabéns, Tchevelinha. A NASA vem, é, Tio Elton? Aham, pode estudar, tá demais. Ai, gente, tá só demais. O Tio Elton. Olha lá, ó.
Aí! Muito tranquilo, não foi, galera? Mas, com a mão direita é muito fácil, né? Quero ver você fazer com a mão esquerda. Ai, meu Deus. A mão esquerda? Agora com a mão esquerda. Esquerda. Mas você escreve pra direita, tio Elton. A gente precisa treinar a esquerda também, tio Avelino. Tá bom. Você aí em casa também, ó, fez com a mão direita, aí troca. Vai pra mão esquerda, fazendo o mesmo movimento, sem deixar cair o palito, tá bom? Isso. Pode ir lá. Tudo gente. Bem. Tem um monte de coleguinha fazendo, tio Elton. Olha que lindo. Que legal, parabéns. Ei, gente, mão esquerda, tia Beline tem uma dificuldade no equilíbrio, mas vamos tentar, tá bom? Pode usar a palma ou o dorso da mão. Dois com dois dedos, tio Elton. Que legal. O primeiro já foi. Aí. O primeiro. Segundo. Ele tá virando. Vai lá, tia Belinha. Oi, segura, tia. Vai. Ai, meu Deus. Tá, não, deixa eu cair, ela tá nervosa. O segundo. Falta um. Vamos ver? Aê. Consegui, tio Elton. A tia Belinha usou a palma da mão. Agora o tio vai usar a parte de trás, o dorso, tá bom? Vai lá. Mão esquerda, mão esquerda, mão esquerda. Ah, então tá bom. Vou usar três dedos. Três dedinhos o tio Elton tá usando, gente. Opa. Ó. Primeiro já foi. Muito bem. Faltam dois. Opa, cai não. Tá indo. Ó. Opa. Falta mais tá um. Tá muito fácil, não tá, gente? Que bom, tia. Olha isso. Muito fácil, tio Elton. Parabéns. Com as mãos, eu achei muito fácil. Agora eu tenho uma ideia, tio Elton. Pode falar. Foi muito tranquilo com as mãos, certo? Certo. Eu sugiro agora trazer uma emoção pra brincadeira. Pode ter mais. Vou contar. Tá nervoso? Não. Vou contar. Agora, tio Elton, nós vamos utilizar os pés. Os pés? Os pés. Tem como? Tem como? Então tá bom, eu aceito o desafio. Mas primeiro, nós vamos aumentar a fileira. Colocar mais copos? Mais copos, tio Elton. Em cada fileira? Em cada fileira. Então tá bom, deixa eu te ajudar. Vamos aí. Mais quantos copos, tio Belinho? Vamos colocar mais dois pares. Então tá bom, dois pares é quanto? Uai, quantos são, tio Elton? Quatro? Quatro copos? Quatro copos. Tá bom. Isso mesmo. Já que já foi quatro. Desse lado. Desse lado. Muito bem. Um palitinho. Certo. Outro palitinho. Agora a gente começa. Então tá bom. Quer que eu comece? Você sabe, tio Elton. Então tá bom. Muito fácil. Ó, Jardim 2. Agora vai ser com o pé. As mãos vamos deixar de lado e vamos trabalhar. Nossa, eu vou arrancar minha mãe e deixar de lado, tio Elton? Só nessa brincadeira, só um modo de dizer. Ó, agora o pezinho, tá bom? Quem consegue tá bom. Com o pé? Vai pegar o palitinho. Tio Elton, se consegue. Tá bom. Não deixa cair, tá bom? Tranquilo. Ó, com o pé, Jardim, quem Isso, consegue? Isso, olha lá, olha lá. Muito bem, gente! Olha lá! Eu já consegui! Deixa eu dizer, vocês observaram? O tio Elton usou os pés para levar o palito da coluna esquerda para a coluna direita, tá bom? Com o pé direito. Vai lá, tio Elton. Vamos lá. Já foi um. Deixa cair não, tá, tio Elton? Se concentra, viu? Se concentra, porque se cair, a NASA vem pra você, tio. Tá bom. Deixa cair, não. Tio até consegui. Gente, tio, tu passou o fim de semana treinando em casa. Olha isso. Vai, tio. Nossa, muito já bem. Já foi pronto. Bem torto, mas deu certo. O importante é não cair, né, tio Belinho? É o equilíbrio. Gente, deu torto, mas não caiu. É porque a gente só faltam corpo. Três. Só faltam três. Calma, tio. A Evelyn me desconcentrou. Oi, tio, você já derrubou? A Evelyn me desconcentrou. Ô, gente, vai pro próximo, tio. Não tem problema. Oi, que... Oi, tio, tá tudo bem? É,
Eu acho que deu ruim agora. Tiago derrubou os dois palitos, gente. Vamos lá, anota esse, Tiago. Ah, esse eu consigo. Vai conseguir. Vai, Tiago! Parece que a Tiago não tá fazendo conta, Jardim. Claro que não! Segura, Tiago. É, deu ruim. É. Agora... Treinou um pouco, Tiago, treinou um pouco, vou gente. Vou treinar mais, não consegui. Agora a Tiberinha vai mostrar. Vou mostrar. E realmente ela tá estudo mesmo. Tiago, mas você foi bem. Você foi bem, você acertou. Acertei dois. Né? Uhum. O importante é não desistir. Eu vou treinar e na próxima vez vou acertar todos, Tiberinha. Então tá combinado. Começa com a limpo. Quem tá conseguindo fazer em casa? Deixa eu ver, olha, muita gente tentando, seu menino. Mas parabéns, mas, parabéns a participação, hein, dessa turminha. Agora é seu velhinho, vamos ver. Gente, quando a gente vê vocês participando assim, a gente já fica empolgado para a atividade da próxima semana, porque todo mundo participa, é muito bom. Olha, meu filho, tá de parabéns. Ó, oh, Tiago, ah. Olha lá, Tiago. Pois é. Ai, meu Deus. A tia Vini tá só enrolando, mas não quer fazer. Não, gente, eu vou fazer. Eu quero ver. Ó, o meu tênis, ele é largo, tipo. Ah, certo. E aí, eu posso tirar o tênis? Pode tirar. Então vai tirar o tênis. Eu vou dar essa colher de chá pra tia Vini. Ótimo, meu. É que eu sou sapatinha mais fininha. Pode ser. Tá bom? Tá. Aí não, segura. Não, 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 desconcentra não. Ô, gente, me ajuda. Tá bom. Cuidado com a paradura. Aí, ó, devagar. Isso. Aí lá, opa. Relaxa a perna, Tiberinha. Tá com a perna dura, tá fazendo robô. Pois é, Tio, você relaxou demais e derrubou quase tudo, Tio. Vamos lá. Tenha paciência. Aí, já conseguiu um. Tá de parabéns. Parabéns. Segundo. Cai não, Tiberinha. Deixa cair não. Epa, segura, peão. Segura. Segura. Vai lá, Tiberinha. Será que em casa os meninos estão conseguindo? E as meninas? Aê, gente? Conseguiu o segundo. O segundo já foi. Tá demais, Tiberinha. Vou falar o segredo dela. Ah. Passou sábado e domingo treinando. Aí hoje ela tá querendo dar desperto. Só acho. Não, gente, a Tiberinha tem equilíbrio. Tá bom. Né? Faltam três. Cai não, Tia Belinha, cai não. Tiago acertou dois, não foi, gente? Foi, verdade. Mas tem outra aula, Tiago? Pode passar um pouquinho, né? Aê, ó, Tia Belinha já conseguiu ganhar o jogo. Sorte. Vamos lá. Lembrando que o Tio tá de sapato. É, só pra dificultar um pouco tira mais. Tira o sapato, Tio Elton, pro próximo. Na próxima aula vai ter a revanche, né, Tio Elton? É, eu vou te dar essa. Na próxima aula vai ter revanche. Hoje não dá tempo mais, por causa do horário, mas na próxima aula vai ter revanche. Parabéns, Tio Elton. Falta mais um copo. Vou pra página esquerda, que eu tenho mais dificuldade. Então vai lá. Bom? Vai lá. Então não vai cair. Não vou cair. Tá bom. Vai lá. Concentra. Tem que ter concentração já de dois. Vai lá, Tiberinha. Vamos ver se a Tiberinha vai conseguir. E por que minha barriga com tudo? Deu cãibra, deu cãibra. Vai lá, Tiberinha. Tiago, deixa eu fazer. Vai. Vai lá. Será que consegue? Cai não, deu não. Por sorte, a gente conseguiu acertar todos os palitos. Tá demais, tá demais. Gente, muito obrigada pela participação de vocês. Tá? Foi muito lindo ver vocês participando. Foi muito bom ver vocês com a ajuda dos responsáveis. Tá bom? E aí, olha só. A gente treinou aqui nesse exercício. Nós fizemos o alongamento, né? Para dar início. Nós trabalhamos o equilíbrio, por quê? Porque a gente tá aqui, ó, tentando com um pé só, e não é só ficar em um pé, não é só ficar em uma base, é ficar em uma base e trabalhar o outro lado, não é?
Então, assim, a gente trabalhou bastante o nosso equilíbrio, a lateralidade, né? Nós trabalhamos esquerdo, direito e nos divertimos, né? Eu me diverti muito, porque o tio Elton é uma graça. Então, beijos. Até a próxima aula, tá, Jardim 2? Muito obrigada pela participação, gente. Beijo. Bem com a hora, descansa um pouco. Até a próxima. Lava a mãozinha. Tchau. Tchau.